Mano, mano, eu sou fudido, desculpa, isso não se diz. Vem, vou te fazer o que fez, fez do Projeto X. What's up, meu people? Daqui eu vou subir a Kali, membro da Mob, Mobbers. Esse vídeo é direcionado para o Projeto X. É só para clarificar que as dicas que eu dou na música vou levar do Gaia Beat. E às vezes quando estou no palco, como aconteceu hoje no Calado Show Quarta Quentes, não é nada pessoal, é simplesmente uma linha na música. Não quero faltar respeito ao Cota Vuino, nem ao Cota Sandokan, nem ao Cota Manquila, nem ao Cota Kadaf. Gosto muito dos Calibrados, sou fã dos Calibrados, sou fã da Army Squad. Portanto, na paz, peace and love, estamos aqui para trabalhar.